Terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decide que sócio devedor tem legitimidade para impugnar desconsideração inversa da personalidade jurídica. Por unanimidade, os ministros decidiram que o sócio devedor possui legitimidade e interesse recursal para impugnar a decisão que deferia o pedido de desconsideração inversa da personalidade jurídica das empresas de que participa. Assim, o colegiado deu parcial provimento ao recurso especial em que o devedor buscava reformar a decisão que, no curso do cumprimento de sentença contra ele, deferia o pedido de desconsideração inversa para que fosse alcançado patrimônio das empresas de que é sócio. O devedor havia interposto agravo de instrumento no Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios, alegando inexistência dos requisitos para o deferimento da desconsideração inversa da personalidade jurídica, com base no artigo 50 do Código Civil. Mas o tribunal não conheceu do recurso, sob o fundamento de que o sócio devedor não teria legitimidade nem interesse recursal para questionar a decisão do juízo de primeiro grau. Já no STJ, o devedor argumentou que a prática dos atos que levaram à desconsideração foi atribuída à pessoa física do sócio administrador. Por isso, seria evidente o seu interesse em rediscutir a decisão que lhe atribuiu o exercício da atividade empresarial mediante conduta antijurídica. O relator, ministro Marco Aurélio Belize, afirmou que a doutrina considera evidente o interesse jurídico do devedor originário, pois se o patrimônio da empresa. For utilizado para a quitação da dívida, poderá haver ação de regresso, situação com potencial de influir na relação entre os sócios, levando à quebra da Afectio Societatis, cuja perda conduz à sua dissolução parcial ou integral.